Não sei porquê, mas isto parece uma estrada romana. Não acham? Aquele padrão lá atrás parecia uma estrada romana. Estreita e extremamente. Sei lá. Extremamente irregular, chamemos assim. O que é que vocês acham? Que a estrada entre a fábrica de fiação e o açude de pedra é ou não estrada romana? Fui!